Olá pessoal, meu nome é Enéas Dias e hoje eu vou estar ensinando como fazer a limpeza avançada do sistema. Em aulas anteriores, nós já ensinamos como fazer a limpeza simples e como criar o atalho da nossa ferramenta de limpeza para a nossa área de trabalho. Se você quer aprender como criar o atalho dessa ferramenta de limpeza para a sua área de trabalho, assista o meu vídeo aí, limpeza simples, perfeito? Então agora com a nossa ferramenta criada aqui na nossa área de trabalho, basta dar apenas dois cliques com o botão esquerdo do mouse. Abre essa nova janela, então a gente vem em OK e dá apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Já começa a calcular o espaço em disco, que é muito rápido, aí já calculou. E tem aqui, vamos supor, de sujeira deu 87,6 MB, a mesma quantidade que dá aqui em cima tem que dar aqui embaixo. Para que isso aconteça, é muito importante você marcar esses quadradinhos, né, todos eles. Tem alguns que fica escondido, é só você descer na barrinha aqui, que você pode vê-los e marcá-los, perfeito? Se estiver desmarcado assim, você marca. Bem, feito isso, pessoal, se você vier aqui e der o OK, então você estará fazendo a limpeza simples. E na verdade o que a gente quer é fazer a limpeza avançada. Então você vem em limpar arquivos do sistema. E a gente vai dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Abre novamente essa janela. Só que dessa vez é para fazer a limpeza avançada. Então a gente vem em OK e vai dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Ele já está calculando o espaço que poderá se liberar em C, né? Bem, pessoal, aqui terminou a limpeza, né? Como eu faço uma limpeza periódica, então não deu muita sujeira não, né? 88,5 megabytes, né? A mesma quantidade aqui. Perfeito. Pessoal, então agora é só vir aqui em OK e dar o OK. Perfeito? Lembrando, pessoal, é o seguinte. Como essa limpeza é uma limpeza mais profunda, essa limpeza aqui, ele exclui todos os outros Windows anteriores e atualizações anteriores de Windows que possa estar no seu computador. E também drives de programas que foram atualizados e muitas outras coisas, perfeito? Então, pessoal, se você tem o Windows 7 no seu computador ou Windows 8 e você não quer desfazer desses outros Windows anteriores, então você não deve executar essa limpeza avançada, somente a limpeza simples. Mas se você quer ficar apenas com o seu Windows atual e eliminar todos os outros para trás para obter mais espaço em disco, então é bom para você executar essa limpeza, perfeito? Então, vem aqui no OK e dá apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Abre essa nova janela. Vamos ler. Tem certeza que deseja excluir permanentemente esses arquivos? Sim. Então, se você tem certeza, né? Vamos lá. É apenas dar um clique com o botão esquerdo do mouse. Ele já começa a executar a limpeza, removendo os arquivos desnecessários do seu computador. Ó, pacotes de drive do dispositivo, arquivos de internet temporários, instalações anteriores do Windows, como eu disse. Bem, pessoal, a limpeza terminou. É muito rápido e fácil. Feito isso, com certeza você tinha muita sujeira e outras atualizações de Windows anteriores no seu computador, então você obteve um bom espaço no seu computador. Bem, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que todos tenham gostado. Se gostaram, dá um joinha, se inscreva no canal, compartilhe os nossos vídeos e até o próximo. Fiquem com Deus.